presença. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita aos deputados que subscrevam. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta e receber e discutir e votar proposições. A presidência comunica o recebimento das seguintes correspondências via fale com as comissões. E-mail do presidente senhor Alexandre de Souza Melo, de Ipatinga, relatando a atual situação dos poderes executivos. E-mail da senhora Maria Geni Lima, que comenta a aprovação do projeto 5.181. Documentos referentes aos projetos de lei número 367 e 368, publicados no Diário Legislativo de 28 de fevereiro, anexe aos referidos projetos de leis. Recebimento de proposições. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais designou como relatores os deputados mencionados. Projeto de lei número 688, 749, 1209, 2195, 2637, 3306, 4951 e 90/2019, todos em primeiro turno, e 5.373 em turno único. Deputada Ana Paula Siqueira, projetos número 824, 1.359, 1.840, 2.873, 454, 5.179 e 165, todos em primeiro turno. Deputado Bruno Engler, projetos números 167, 172, 1.032, 1.123, 1.129, 1.161, 1.464, 2.460, 2.923, 3.318 e 85/19, todos em primeiro turno. Deputada Celise Laviola, projeto de lei 297, 1.215, 2.013, 2.123, 2.504, 2.508, 4.070, 168, 231, todos em turno único, e 4.807 em turno único. Deputado Charles Santos, projeto de lei número 703, 788, 953, 1.141, 1.580, 2.193, 3.622, 4.893, 4.939, todos em primeiro turno, 5.370, 442 em turno único. Deputado Dalmo Ribeiro Silva, projeto de lei número 1.001, 1.406, 1.496, 2.654, 3.415, 3.430, 3.700, 3.867, 4.875 e 367, todos em primeiro turno. Deputado Guilherme da Cunha, projeto de lei 177, 532, 1.369, 1.576, 1.577, 2.138, 2.475 e 82, todos em primeiro turno. Deputado Zé Reis. O deputado Dalmo Ribeiro abdica da reletoria do projeto de lei 368 e designa como relator o deputado Guilherme da Cunha. Temos aqui também reiteração de requerimentos, mas vamos passar para a primeira fase da ordem do dia. A primeira parte, passa a primeira ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre a proposição sujeita à apreciação do plenário. Temos aqui requerimento dos deputados Guilherme Charles, deputado Celise, que requer a retirada de pauta dessa reunião dos projetos 2013, 2123, 2873, 2923, 2015, 3306, 3700, 2016, 4875, 2017, 5179, 2018, 46, 2019. Em votação, requerimento de retirada de pauta desta reunião. Senhoras deputadas, senhores deputados que estiverem de acordo, permaneço como se encontram. Aprovado.
Vamos abrir nossa pauta. Vamos chamar o projeto de lei 498, o primeiro turno, de autoria do deputado Fred Costa, deputado Noraldino Júnior, dispõe sobre medidas de prevenção e combate à violência contra profissionais de ensino do Estado. Consulta a ilustre relatora, deputada Celise Laviola, se está apta para emitir o parecer. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria dos deputados Noraldino Júnior e Fred Costa, o projeto de lei 498/2015 dispõe sobre medidas de prevenção e combate à violência contra profissionais do ensino no Estado. Publicado no Diário Legislativo de 19/3/2015, a proposição foi distribuída às Comissões de Constituição e Justiça e de Educação, Ciência e Tecnologia. Preliminarmente, vem a matéria essa comissão para receber parecer sobre sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 3, alineado do Regimento Interno. Cabe ainda a essa comissão manifestar sobre o projeto de lei 1054/2015, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, e sobre o projeto 1313/2015, de autoria do deputado Carlos Henrique, nos termos do artigo 173, parágrafo 2º do Regimento Interno. A proposição em exame pretende instituir norma para promover a segurança, a prevenção e a proteção dos profissionais do ensino, tendo em vista o aumento da violência física ou moral contra integrantes do magistério no Estado. De acordo com o projeto, as instituições de ensino do Estado deverão estimular seus docentes e discentes, familiares e comunidade a promover atividades de reflexão e análise da violência contra os profissionais do ensino. Adotar medidas preventivas e corretivas para situações em que o profissional do ensino, em decorrência de suas funções, estejam sendo vítimas de violência ou que em sua integridade física ou moral esteja sob risco. Estabelecer em parceria com a comunidade escolar normas de segurança, prevenção e proteção de seus educadores como parte de sua proposta pedagógica, motivar os discentes a participar das decisões disciplinares de instituição sobre segurança, prevenção e proteção aos profissionais do ensino e demonstrar à comunidade que o respeito aos educadores é indispensável ao pleno desenvolvimento pessoal dos educandos. Nos termos do artigo 3º do projeto, as medidas de segurança, proteção e prevenção de atos de violência e constrangimento aos educadores deverão incluir campanhas educativas na comunidade escolar e na comunidade em geral, afastamento temporário ou definitivo, conforme a gravidade do ato praticado pelo aluno ou funcionário infrator, a transferência do infrator para outra escola, juízo das autoridades educacionais e a licença temporária do educador que esteja em situação de risco em suas atividades profissionais sem perda dos vencimentos. Por fim, a proposição prevê que, em caso comprovado de violência contra o profissional do Ministério, que importar dano material ou moral, responderão solidariamente a família do ofensor, se menor, o ofensor e a instituição de ensino. O projeto de lei 1313/2015 dispõe sobre a obrigatoriedade de disciplina no trato com os professores para alunos da rede estadual de ensino. A proposta prevê que a criança e o adolescente, na condição de estudantes, terão o dever de observar os códigos de ética e de conduta da instituição de ensino a que estiverem vinculados sob pena de suspensão. O projeto estabelece que, no caso de reincidência grave por parte do aluno, a escola deverá providenciar o seu encaminhamento à autoridade judiciária e a lavratura de boletim de ocorrência policial. Obriga-se também a instituição de ensino na qual o aluno indisciplinado se encontra matriculado a registrar em seu histórico escolar notas de advertência e relatos de indisciplinas. Já o projeto 1054/2015 prevê que os estabelecimentos de ensino vinculados ao Sistema Estadual de Educação ficam obrigados a adotar medidas disciplinares que garantam a responsabilização de alunos por atos de indisciplina e que intencionalmente causem risco ou dano ao patrimônio e à integridade física, psicológica ou moral dos membros da comunidade escolar ou dano aos equipamentos materiais e instalações escolares. Apresentada uma breve síntese das proposições, passamos a analisar os aspectos jurídicos que a ser.
Cabe esclarecer que, supervenientemente à apresentação das proposições em exame, essa Casa Legislativa aprovou o projeto de lei 3.874/2016, que estabelece medidas e procedimentos para casos de violência contra profissionais da educação ocorrido no âmbito das escolas públicas estaduais. A referida proposição, aprovada pela Assembleia Legislativa em julho de 2017, deu origem à Lei Estadual 22.623, de 27 de julho de 2017, a qual se encontra plenamente em vigor. Da leitura da citada lei estadual, constata-se que as medidas pretendidas pelas proposições ora em exame já se encontram por elas contempladas. Diminuiu bastante a pauta por causa da reunião, né? Diante da superveniência da Lei Estadual nº 22.623, de 27 de julho de 2017, entendemos que as propostas ora em análise não possuem mais o requisito da inovação no mundo jurídico, razão pela qual opinamos pela sua antijuridicidade. Por fim, especificamente, quanto ao artigo 5º do projeto de lei 498/2015, há que se destacar que descabe ao Estado a competência para legislar sobre responsabilidade civil por danos morais e materiais causados por alunos ou profissionais do magistério. Tal matéria encontra-se incerta na seara do direito civil, tratando-se de competência privativa da União para sobre ela legislar nos termos do artigo 22, inciso 1 da Constituição Federal. Diante do exposto, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade do projeto de lei número 498/2015. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Aqueles que estiverem de acordo e aprovam o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 1101, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, da nova redação ao caput do artigo 10 da lei 14.699, de 6 de agosto de 2003, sendo o relator do ilustre deputado Guilherme da Cunha. Com a palavra, Vossa Excelência. Senhor presidente, eu acho um projeto louvável, mas ainda tenho algumas dúvidas quanto à constitucionalidade na questão de competência. Então, eu peço um prazo para poder analisar mais profundamente a matéria. Perfeitamente. É regimental. Projeto 1576, de autoria do deputado João Leite, determina a imposição de sanções à pessoa jurídica de direito privado, de relatoria do ilustre deputado José Reis. Consulto, Vossa Excelência, está habilitado para emitir o parecer. Requer mais um prazo regimental, Vossa Excelência. Perfeito. Defiro também, é regimental. Projeto de lei 1577, de autoria do deputado João Leite, dispõe sobre a obrigatoriedade de utilização de sinalização horizontal, de relatoria do deputado José Reis. Consulto, Vossa Excelência, está habilitado a emitir o parecer. Por se tratar de uma complexidade maior, também requer mais um prazo, Vossa Excelência. É regimental. De autoria da deputada Rosângela Reis, o projeto de lei 1840 dispõe sobre a fiscalização dos postos de combustíveis do Estado. Relator, deputado Bruno Enger. Consulto, Vossa Excelência, está habilitado a emitir o parecer. Sim, vou fazer a leitura do relatório. Perfeitamente. Uma palavra, Vossa Excelência. De autoria da deputada Rosângela Reis, a proposição em epígrafe dispõe sobre a fiscalização de postos combustíveis no Estado de Minas Gerais. Publicada no Diário Legislativo de 4 de junho de 2015, a matéria foi distribuída às Comissões de Constituição e Justiça, Fiscalização Financeira e Defesa do Consumidor e Contribuinte. Cabe a este órgão colegiado analisar a proposição ora apresentada preliminarmente quanto à juridicidade, constitucionalidade e legalidade nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 3, parágrafo A do regimento interno. A linha A do regimento interno. Fundamentação. A proposta em análise pretende adotar mecanismos para a proteção dos consumidores de combustíveis do Estado
estabelecendo sanções para o responsável pela aquisição e por transporte, estocagem, distribuição ou revenda de produto em desconformidade com as especificações fixadas pelo órgão regulador. Em que pese a relevante intenção da autora do projeto de proteger os interesses dos consumidores, a proposta depara com óbices de natureza constitucional, conforme avaliou esta comissão quando a apreciação de projetos de conteúdo similar que tramitaram nesta casa, tais como os projetos de lei número 2149 de 2005, 3845 de 2009, 848 de 2011 e 1415 de 2011, sendo possível colher em pareceres anteriores a seguinte informação. De fato, o setor de combustíveis vem sendo alvo das mais diversas práticas ilegais, como a adulteração dos produtos e a formação de cartéis para manipulação dos preços, o que coloca o consumidor em uma situação de fragilidade. Primeiramente, vale ressaltar que a Constituição da República, ao dispor sobre a ordem econômica e financeira, conferiu à União o monopólio da pesquisa e da lavra das jazidas de petróleo e gás natural e outros hidrocarbonetos fluidos, da refinação do petróleo nacional ou estrangeiro, da importação e exportação dos produtos e derivados básicos resultantes de tais atividades, do transporte marítimo do petróleo bruto de origem nacional ou de derivados básicos do petróleo produzidos no país, bem como de transporte por meio de conduto de petróleo bruto, seus derivados e gás natural de qualquer origem. É o que dispõe o caput do seu artigo 177. Ademais, estabelece a Constituição Federal que a União deverá editar lei dispondo, entre outras coisas, sobre a garantia do fornecimento dos derivados do petróleo em todo o território nacional, bem como sobre a estrutura e atribuições do órgão regulador da União. Ao Estado-membro é apenas reservada, nos termos do artigo 25, parágrafo 2º da Constituição Federal, a exploração do gás canalizado diretamente ou por meio de concessão, como no caso do gás natural. No uso de sua competência constitucional, a União editou a Lei nº 9.478, de 6 de agosto de 1997, que dispõe sobre a política energética nacional, as atividades relativas ao monopólio do petróleo e, em seu artigo 7º, institui a Agência Nacional de Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, ANP, entidade integrante da administração federal indireta submetida ao regime autárquico especial como órgão regulador da indústria do petróleo, gás natural, seus derivados e biocombustíveis, vinculada ao Ministério de Minas e Energia. Nos termos do artigo 8º da referida lei, compete à ANP a regulação, a contratação e a fiscalização das atividades econômicas integrantes da indústria do petróleo, do gás natural e dos biocombustíveis, cabendo-lhe, entre outras atribuições, a implementação da Política Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, com ênfase na garantia do suprimento de derivados de petróleo, gás natural e seus derivados de biocombustíveis em todo o território nacional, bem como a proteção dos interesses consumidores quanto a preço, qualidade e oferta de produtos. Compete ainda a ANP, nos termos dos incisos 7º e 15º do artigo 8º, fiscalizar diretamente ou mediante convênios com órgãos dos Estados e do Distrito Federal as atividades integrantes da indústria do petróleo, do gás natural e dos biocombustíveis, aplicar as sanções administrativas e pecuniárias previstas em lei, regulamento ou contrato, bem como regular e autorizar as atividades relacionadas com o abastecimento nacional de combustíveis, fiscalizando-as diretamente ou mediante convênios com outros órgãos da União, Estado, Distrito Federal ou municípios. Dispõe ainda o artigo 10 da citada lei que, quando a ANP, no exercício de suas atribuições, tomar conhecimento de fato que possa configurar indício de infração da ordem econômica, deverá comunicá-lo imediatamente ao Conselho Administrativo de Defesa Econômica, CAD, e à Secretaria de Direito Econômico do Ministério da Justiça, para que adotem as providências cabíveis no âmbito da legislação pertinente. Como se vê, nos termos da legislação federal, a competência para a instituição de uma política de fiscalização do transporte e da distribuição de produtos integrantes das atividades da indústria do petróleo, do gás natural e biocombustíveis é da ANP, estando a matéria suficientemente disciplinada na Lei 9.488, de 1997, que demonstra a ausência do caráter inovador da proposição ora em análise. Assim sendo, como atributo da inovação nos elementos necessários à lei, não se vislumbra a possibilidade de tramitação do projeto em questão. Conclusão. Em face do exposto, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade do projeto de lei nº 1840, de 2015.
Gostaria só de fazer uma observação em relação ao relatório. Eu entendo a necessidade da regulação e da fiscalização em relação aos postos de combustíveis. A gente sabe dos cartéis e das máfias que se instalam no nosso estado. Inclusive, cumprimento a deputada Rosângela Reis, que tenho certeza que teve uma intenção excelente ao adotar essa iniciativa, e eu compartilho do mesmo sentimento, mas, realmente, numa análise técnica feita com a consultoria da Casa, ficou impossível alterar alguma coisa para trazer a constitucionalidade. Então, o relatório é negativo. Muito bem. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Senhor presidente. Perfeitamente. Para discutir, deputado Guilherme. Eu solicito vista para poder analisar um pouco mais a matéria. Perfeitamente. É regimental. Tendo em vista que os outros projetos já estão praticamente retirados de pauta, passaremos agora à segunda fase, discussão e votação de proposições de pareceres que dispensam apreciação do plenário. Chamamos aqui o projeto de lei 5.370, em turno único, do deputado Alencar da Silveira Júnior, declara de utilidade pública o Instituto Dom Luciano Mendes de Almeida. Sou relator da matéria, estou habilitado a emitir o parecer e faço da seguinte forma: pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo, pois ficou comprovado que a entidade, dotada de responsabilidade jurídica pelo aduzido, conclui pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto 5.370. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação. Senhores e senhoras, estiverem de acordo, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos agora. Projeto de lei 270, do deputado Luiz Humberto Carneiro, declara de utilidade pública a Associação de Pais Amigos, APAI, do município de Canápolis. Relator, deputado Bruno Enger. Consulto, Vossa Excelência, está habilitado para emitir o parecer. Presidente, nós vamos baixar em diligência, então vou só ler o requerimento aqui. É regimental. O deputado que este subscreve na qualidade de relator do projeto de lei número 270 de 2019, de autoria do deputado Luiz Humberto Carneiro, que visa declarar de utilidade pública a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Canápolis, APAI, com sede no município de Canápolis, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada ao autor para que solicite ao presidente da entidade novo atestado, declarando que seus atuais dirigentes são pessoas idôneas em atendimento ao disposto no inciso 4 do artigo 1º da Lei número 12.972, de 1998, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública. Perfeitamente. Em votação, requerimento de Vossa Excelência. As deputadas e deputados que estão de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto 304, em turno único, do deputado Luiz Humberto Carneiro, que declara de utilidade pública a Associação de Assistência de Portadores de Câncer do Triângulo Mineiro. Estou habilitado para emitir o parecer. Deputado que subscreve na qualidade de relator do projeto, que visa declarar com sede do município, vem solicitar que seja encaminhado ao presidente da entidade a inclusão no estatuto dispositivo que vede expressamente, sem qualquer exceção, a remuneração dos dirigentes. Estou baixando a diligência para encaminhar ao presidente um complemento do estatuto. Vamos colocar em votação o requerimento. Senhoras e deputados, senhores e deputados, estiveram de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos agora o projeto de lei 357, turno único, de autoria do deputado João Magalhães, declara de utilidade pública, Associação dos Moradores da Comunidade de Vila Nova, em Manhuaçu. Relatoria, deputada Celise Laviola. Consulta, Vossa Excelência está habilitada.
Estou, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Pelo exame da documentação que instruiu o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo, pois ficou comprovado que a entidade é dotada de personalidade jurídica, funciona há mais de um ano e sua diretoria é formada por pessoas idôneas, não remuneradas pelo exercício de suas funções. Nota-se que, no entanto, constitutivo da instituição, o artigo 32 determina que, na hipótese de sua dissolução, o patrimônio remanescente será destinado a entidade sem fins lucrativos, legalmente constituída e com objetivo social semelhante ao da associação extinta. E o artigo 35 veda a remuneração de seus dirigentes. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 357/2019, na forma apresentada. Muito obrigado. Em discussão ou parecer, encerra-se a discussão em votação. Senhoras deputadas e deputados, de acordo, permaneça como se encontra. Aprovado. Vamos chamar o projeto 422, de autoria do deputado João Magalhães, que declara de utilidade pública a Associação Comunitária de São José, no município de Bugre. Deputada Celise Laviola, relatora, como a palavra. Examinando a documentação que instruiu o processo, constatamos o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo, pois ficou comprovado que a entidade é dotada de personalidade jurídica, funciona há mais de um ano e sua diretoria é formada por pessoas idôneas não remuneradas pelo exercício de suas funções. Nota-se no Estatuto Constitutivo da instituição, o parágrafo 2º do artigo 5º veda a remuneração de seus dirigentes. E o artigo 2º do artigo... E o parágrafo 2º do artigo 47 estabelece que, na hipótese de sua dissolução, o patrimônio remanescente será destinado à entidade congênere com registro no Conselho Municipal de Direitos da Criança e do Adolescente, no Conselho Municipal de Assistência Social, que atenda aos requisitos da Lei Federal 13.019, de 2014. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto. Muito obrigado. Em discussão ou parecer, encerra-se a discussão. Em votação, deputados e deputadas, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos o projeto 430, de autoria do deputado Gustavo Valadares, declara de utilidade pública Associação dos Moradores, bairro Bom Jardim, do município de Itamarandiba. Sou o relator da matéria. Estou baixando em diligência para que seja incluído no estatuto as condições necessárias que aqui relato. Vamos colocar em votação o requerimento de diligência. Senhores e senhoras deputados, estiveram de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Considerando que o próximo projeto 431 é de autoria deste presidente, passamos à direção dos trabalhos o vice-presidente Zé Reis, como relator também da matéria. Projeto de lei número 4.331, de 2019, turno único. Declara de utilidade pública a Associação Desafio Jovem Lavras, com sede no município de Lavras. Autor, Dalmo Ribeiro da Silva. Como relator, passo aqui a fazer minhas considerações. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que subscreve na qualidade de relator do projeto de lei 431/2019, de autoria do excelentíssimo senhor deputado Dalmo Ribeiro Silva, que visa declarar de utilidade pública a Associação Desafio Jovem Lavras, com sede no município de Lavras, requer, Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada ao autor para que solicite ao presidente da entidade os seguintes. 1. O envio do novo atestado, declarando expressamente que seus diretores são de pessoas idôneas em atendimento ao inciso 4, o artigo 1º da Lei 12.972, de 1998. Segundo, a supressão do artigo 5º do seu Estatuto Constitutivo das expressões Departamento Espiritual e Orientação Cristã, que caracteriza a entidade como religiosa, uma vez que o inciso 1 do artigo 19 da Constituição da República veda a aliança entre o Estado e entidades religiosas por se tratar de Estado laico. E o título de entidade pública é uma aliança entre poder público e instituições privadas sem fins lucrativos. Esclarecemos que as alterações estatutárias a serem registradas em cartórios. Sala das Comissões, 2019.
Sendo assim, coloco em discussão o senhor o requerimento ora apreciação. Coloco em votação. Não havendo nenhuma manifestação, os deputados que concordem com a mesma mantêm seus lugares. Aprovado. Devolvo a presidência ao excelentíssimo senhor presidente, deputado Dalmo. Muito obrigado, Vossa Excelência. Chamamos o projeto de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, 431, que visa declarar a Associação Amiga dos Animais de Guaxupé, utilidade pública. Sou relator da matéria. Também estou apresentando o requerimento para que seja incluído no Estatuto as disposições constitucionais e regimentais. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e deputados estiveram de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos também chamar o projeto de lei 438, deputado Antônio Carlos Arantes, que declara de utilidade pública o Clube Ornitológico Circuito das Águas, COCA, com sede no município de Caxambu. Sou relator da matéria. Estou baixando em diligência para que também seja incluído no regimento as disposições contidas em nosso parecer. Em votação, requerimento. Senhoras e senhores deputados que estiverem de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Considerando tratar-se na terceira fase de requerimentos que estamos apresentando, passo a presidência ao ilustre presidente Zé Reis para leitura e aprovação. Ou rejeição. Requerimento da comissão número 528/2019. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que este subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do regimentais, seja uma agendada visita desta comissão ao excelentíssimo senhor presidente ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais, desembargador Nelson Messias de Moraes, com a finalidade de discutir a agenda legislativa do Poder Judiciário para 2019. Sala das Comissões, 11 de março de 2019, deputado Dalmo Ribeiro da Silva, PSDB. Neste momento, coloco em discussão e votação o requerimento ora apresentado. Os deputados que ora e que permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento em comissão número 529/2019, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que a subscreve requer Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja agendada visita ao excelentíssimo senhor presidente do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, conselheiro Cláudio Couto Terrão, com a finalidade de discutir alternativas para a máxima eficácia de gestão de gastos públicos e na fiscalização de execução orçamentária do Estado. Sala das Comissões, 11 de março de 2019, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Em votação, requerimento, ora apresentado. Os deputados que concordam com o mesmo mantenham-se como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento em comissão número 530/2019. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que é subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja agendada visita ao excelentíssimo senhor Procurador-Geral de Justiça de Minas Gerais, Antônio Sérgio Toner, com a finalidade de discutir parcerias entre o Ministério Público Estadual e a esta comissão, para aperfeiçoamento dos trabalhos prévios legislativos, especificamente o que se refere ao controle de constitucionalidade das proposições em tramitação. Discutir ainda medidas que propiciem aos municípios o recebimento regular dos recursos oriundos de transferências condicionais. Sala das Comissões, 11 de março de 2019, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Em votação, requerimento. Os deputados e deputadas que concordem com o mesmo mantenham como estão. Aprovado. Devolvo, portanto, a presidência ao senhor deputado Dalmo Ribeiro. Muito obrigado, Vossa Excelência. Eu gostaria também de convidar todos os deputados e deputadas para que pudesse compartilhar também desse requerimento. Nós já comunicamos e já falamos a todos, entendo a importância dessa comissão fazer uma visita ao Ministério Público, ao Tribunal de Contas e também ao Tribunal de Justiça. Teremos um muito breve também o projeto de lei complementar do Tribunal de Justiça e será, com certeza, uma visita que iremos fazer de cortesia para que a comissão possa estar sempre ligada
a todos os interesses também do Tribunal, do Tribunal de Justiça e do Ministério Público. Eu já solicito à nossa assessoria que solicite audiência com os requeridos presidentes e também, por antecipação, comunique às deputadas e deputados para dar sequência às nossas agendas. Cada um tem seus compromissos, temos várias agendas e, com espaço de tempo, uma pauta daqui a um mês, mais ou menos. Aí poderíamos fazer essa visita. Da mesma maneira, solicito a nossa assessoria que também solicite que a comunicação da TV Assembleia possa nos acompanhar nas referidas visitas para o documentário. Assim sendo, nós vamos suspender a reunião para retornar aos nossos trabalhos por volta de... Quantas horas? Não tem? Mais uns 6. Que nós deixamos... Tudo bem, então. Então, não vamos suspender, vamos encerrar. Vamos convocar para amanhã? Vamos convocar amanhã. Vamos convocar para amanhã? Como é que vocês estão? 16 horas da manhã. Hoje ou amanhã? 16 horas da manhã. Amanhã. Não. 16. Amanhã? É. Tá? Amanhã você vai discutir. Amanhã. Eu não estarei em BH. Eu poderia. Fica à vontade. Eu posso. Permita também. 17, então. Eu estava com a pendência de dia Brasília. Como é extraordinário, por isso que eu estou falando, nós temos muita pauta, nós temos muitos projetos, para não acumular muito. Eu não sarei em BH, mas acho que a comissão pode tocar os trabalhos. Vamos convocar, então, para amanhã. E aqueles deputados e deputadas que puderam comparecer, a gente agradece desde já. É. Não, ele foi mais na pauta. 16 horas, presidente. Nós iremos apresentar a pauta, será publicada. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e convoca os membros para a próxima reunião de amanhã, que será, inclusive, fornecido por edital, e determina a largura dos trabalhos desta reunião. A todos e todas, muito obrigado.